venci o galo a primeira vez quando eu tinha 7 anos. Nós fazia pinturas, nós merendava, brincava, fazia brinquedo, ajudava Alexandre, plantava. A gente planta árvores e a gente faz desenho da natureza e sobre a água. Essa parede foi feita de barro, a gente enfia, a eles enfiavam os vasos aqui. Uma parte foi os adultos que fez, com barro, cimento, e outra parte, quando já estava pronta a parede, a gente botou as garrafas para enfeitar. Encheu garrafas com areia para ficar assim, desse jeito aqui, e colocou dentro da parede. Aí deu um enfeite como se fosse flores. Só isso. Faz atividade de reciclagem. Muita coisa que nós faz. Eu gosto de plantar planta. Eu gosto de plantar pé de coco. Eu gosto de cuidar da natureza. E fazer um pé de manga. Não pode deixar a gente cortar as plantas. Nós não deixamos jogar lixo na mata. A natureza é uma mãe. Tem gente que arruma lixo no planeta. O planeta é a natureza. E precisamos cuidar da água e do nosso planeta, porque... Porque se não, nos quedamos sem árvores e sem oxígeno. E todo o planeta se contamina. Anda a cuidar o planeta porque se nos para uma basura. Porque se nos para jogar na basura e se nos para como um jogar. Anda a cuidar o planeta porque nos faz bruto. Podem cuidar o planeta e podem plantar árvores e podem plantar ervas. Tem que curar plantas. Eu plantei um pé de limão. Eu botei um pé de banana com as bananinhas e botei um mamão com os mamões. Eu sei que reciclo a casa mesmo. São basuras diferentes. Eu tenho da vidra. Cartró, yo la verde, la blava, la groga y la marrón. Y la marrón. De papel y de restas de mancha. Partirá la verde porque ni una enganchina y la enganchina si posa vidre que us posa mal vidre ya es recicla. Yo, por ejemplo, en donde vienen los huevos, yo los utilizo para hacer manualidades. Por ejemplo, si tú a casa tens una finestra de fusta o una valla de fusta y la vols desmuntar, la fusta aquella no la tiris porque algún día voldràs fer una cosa amb fusta y no la tindràs. O las tapas de las botellas de plástico. I l'aigua, les ampolles que veus amb l'aigua, aprofitar-les per fer testos, la talles pel mig i li poses terra i li plantes llavors. Nois collava, pegava, cortava les lata, botava terra, plantava planta. Eu gosto de botar moltes plantes dentro de un balde. Eu fiz muita coisa. Eu cuido da natureza. E Alexandre cuida da natureza, chama a gente para cuidar da natureza. Cuidar de do planeta é o trabalho de todos. É. Dos daqui e dos de lá. O planeta é a casa de todos. Ele é o planeta de todos. Ele ainda cuida de todos, o planeta. Os adultos e as crianças. Os grandes, os petitos, os pequenos, todos. Trabalho de todos? Os petitos. E os grandes e os mitjans. Os grandes, os petits, os mitjans. Os grandes, os petits, e os mitjans, e os germans, os germanetes, e as mares, e as pares, e os fills. Tots! Que? Tots! Bom dia começa com alegria. Bom dia começa com muito amor. O planeta cuida. Bom dia. Eu sei.
Jo sé una cosa d'un cavaller que si amb les coses ben fetes pot sortir un arc de Sant Martí.